instrumentos devidamente afinados e prontos, o que não dispensa um bom trabalho de aquecimento e de concentração. Agora que está tudo no seu devido lugar, já chegou a hora de visualizar esse presente que professores e alunos do Departamento de Artes da UFPR entregaram para toda a comunidade. Um concerto de Natal que presenteou o Auditório Puti Lazzarotto no Museu Oscar Niemeyer com obras de sonora envergadura. O equilíbrio perfeito entre solistas, coro e orquestra que nos entregam a metáfora para uma sociedade mais solidária, harmoniosa e sensível. Um trabalho que vem de muitas frentes. Ele foi uma iniciativa de 4 professores, o Francisco Azevedo, a Rosane Araújo, que está aqui do meu lado, o Rafael Ferronato e eu. E trabalhamos com esses alunos durante todo o semestre e pessoas de fora da orquestra da UFPR vieram colaborar, pessoas da Belas Artes, toda a comunidade artística musical de Curitiba veio dar a sua contribuição para isso. É muito lindo ver essa enorme equipe trabalhando juntos. Uhum. Acho que também é importante lembrar que não só os alunos do DEARTS, mas professores também, né, como o professor Guilherme Romanelli, que não estava diretamente envolvido, digamos, na organização, mas estava participando, né? Então, professores da Belas Artes, como o professor Jorge Schaeffer, e também da FAP, né? Enfim, os dois da Unespar, a professora Aglaé, né, e a professora Tatiane Viesi. Então, são professores de outras instituições que também vieram dar sua contribuição. E isso foi muito rico, né, muito enriquecedor, porque cada um tem a sua experiência e isso nos ajuda a crescer, né, como grupo. Foi um processo muito interessante de pensar nisso e fazer isso, pensando nos alunos e pensando em levar essa música que a gente faz de dentro do The Arts para a comunidade. Foi muito legal a gente pensar nas obras que a gente pegou, uma obra barroca, duas obras, uma obra do romantismo, uma obra mais para o século XX. E foi muito interessante, foi bem bacana, porque cada um vinha com uma ideia diferente, uma maneira de pensar diferente. A parte da pesquisa, de repertório, quer dizer, que músicas são essas, como montar e tudo mais. Então, realmente, eu acho que é uma oportunidade que transparece muito do que é a própria universidade, que é essa relação entre pesquisa, ensino, pesquisa e extensão, que está totalmente presente aqui, uma vez que estamos trabalhando na formação dos alunos, enquanto bacharéis ou licenciados, estamos ao mesmo tempo trabalhando com a pesquisa e repertório e também estamos oferecendo isso para a comunidade que nos sustenta. A maioria dos nossos alunos, eles não têm essa vivência de música de concerto, então trazer eles para um palco vestido de preto, com uma roupa legal, numa formação legal, num negócio que eles não estão acostumados a preparar a música, que a música de concerto tem uma preparação um pouco diferente do que a música popular. Então foi bem legal e a gente percebe que eles estão gostando bastante. O programa para a apresentação trouxe uma pequena joia do repertório barroco do inglês Harry Purcell. Depois, foi a hora de saudar o Natal na obra de um dos cânones da música de concerto, o também inglês Edward Elgar. Por fim, o Oratório de Natal de Camille Saint-Saëns encerrou o concerto em grande estilo. Se você não pôde conferir a primeira apresentação do concerto de Natal, fique atento, pois neste domingo, dia 1º de dezembro, às 7h30 da noite, a Igreja São Vicente de Paulo, que fica na rua Jaime Reis, recebe mais uma edição do concerto. Quando eu fechava os olhos, né, que eu que já frequento muitos concertos, a impressão que dava é que não eram alunos se apresentando, eram profissionais. E o concerto de música clássica, ele é exatamente isso. Amanhã você vai escutar as mesmas obras, você vai ter outra impressão. Então sempre vai ser algo diferente e algo novo para acrescentar. A música é, como dizia Tchaikovsky, é a música. Ela me entra no ouvido. Então é maravilhoso, realmente uma arte. Parabéns ao grupo, parabéns ao maestro, parabéns a todos. É isso aí.